sol é a alegria dos dias. Hum? A alegria dos dias é o sol. Dia sem sol é uma tristeza. Mas outro dia ouvi um provérbio muito interessante. Há provérbios auditos. Uma senhora, que era alentejana, a quem eu ofereci o meu livro e gostei muito de falar com ela. Eu lembro-me o nome dela agora, que faz. E diz ela assim: chuva ao meio-dia, chuva todo dia. Acho que é um dito alentejano. Era meio-dia e estava a chover. Chuva ao meio-dia, chove todo dia. É? Está giro, não está? Por acaso também já tinha ouvido. Ah, já tinha ouvido. Já. Ah, pois é.